Para que slide, velho? Fala aí, dá o seu recado aí, velho, vamos embora. Precisa, precisa de slide, cacete. Vai lá. Foi. Então, eu queria falar assim, vocês ontem, a Ranelle ali, ela deve estar por aqui, não sei, ela apresentou um pouquinho de Rust, né? Então, eu queria, eu queria falar alguns motivos porque eu gostei tanto de Rust, cara. Eu achei uma das linguagens mais fodas que eu trabalhei, fora Python, né? Lógico. Então... Qual que é, uh, vou apresentar um pouquinho aqui. Rush, né? a Ranelle já, já, já explicou o que é a linguagem. Né? É uma linguagem de, de sistemas que é mega rápida e tal, que, que foi, pro, pro, uh, foi criada para concorrência e tudo mais. Então, tá legal, ela é uma linguagem foda, não sei o quê, mas porra, eu, eu já trabalho com Python, Python já paga as minhas contas e eu gosto de Python. Porra, mesmo assim eu deveria, aprender, eu deveria aprender o Rush, cara? Cara, eu acredito que sim porque vou dar alguns motivos um deles é pô o Rust é extremamente rápido e daí ele tem alguns uh, alguns benchmarks ali ele inclusive ele consegue ser às vezes, até mais rápido que C em alguns casos né no, no segundo ali é um dos que não que não foi uh, tá who cares? Eu não, não não me não me importo por de performance porque se eu quiser eu posso fazer bind de C né foda-se ok tá mas então pode ser o Rust pode usar como uma alternativa porque o Rust tu consegue compilar ele ele vira uh, ele vira, tu pode fazer pints de C, como se fosse C, mas para códigos Rust, ou seja, tu pode usar Python e chamar, chamar código Rust quando tu precisa. Isso, isso eu achei muito foda. Um exemplo de uso aqui, de use case, uh, um dos caras de, do, da comunidade Rails, né? Ele tinha um. um do Discurse, ele tinha um, um, um problema que, que ele fazia a verificação de strings. A todo momento ele viu que o, sistema, que o sistema dele fazia isso muito e ele perdia boa parte da, do, do processo dele fazendo isso. Ele reescreveu em C uma, uma lib que era feita em, em Ruby e, cara, tá aqui ó, um código gigante de C com um monte de tem switch case ali mais 50 code, linhas de código de switch case. E aí um dos caras de Rust falou, cara, vamos refazer essa parada aí só pra, por, por, por ciência. E esse aqui ó, é, a, é o que é a versão de, de Rust. É bem básica, dá para ler, né? slice, pega as chars, e pega todas e vê se ele ela é branco, bem simples. Eu até botei o, o slide do vídeo ali, o a link. Beleza, então o que quer dizer? A Rush, ele tem toda a segurança e a conveniência de Python, mas sem código nativo. Porra, isso é muito massa porque ele traz muita, muita galera que nunca pensou que ia poder fazer código de sistemas para fazer código de sistema, porque é muito, muito simples, você se sente muito seguro. Isso é muito massa, cara. E daí, como é que a gente pode classificar Rust, assim, numa ligação se a gente pudesse botar, assim, de performance e segurança? Estaria lá o nosso C, o C, que são os caras que são mega performáticos, tem o um Go também ali, e Java, né, que ele já fica um pouco menos performático, mas com uma certa segurança. E o nosso Python e Ruby aqui, né, com performance já baixa, mas com bastante segurança. E o Rust seria lá, totalmente fora da curva. Tá, mas como, como isso, né, cara? É isso aqui, cara, ele vai ficar, tu vai ficar duelando com, com o compilador mas isso é uma parte boa porque o compilador, como a gente viu, ele é um cara esperto, né? Como o, como o Ramalho falou lá, eu prefiro que seja um cara que seja esperto, que eh, eu prefiro que uma ferramenta me, me, me corrija do que o, o, o próprio eh, programador fazer isso. O motivo 3 é que tipo, aliás, o motivo é isso? O motivo 3 é uma linguagem que não muda a forma que tu pensa, ela não não deve ser aprendida, cara. Senão, se ela não muda a forma que tu pensa sobre programação, não vale a pena ser aprendida. E o e a quarta, que é a última, é, cara, a comunidade é mega aberta. Eu já fiz um pull request no, no, na, na linguagem Rust, e os caras aceitaram de boa lá. Foi muito, foi mega massa, foi bem simples assim. Falei. Eu tirei uma, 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 uma dúvida bem, bem noob assim, lá no fórum. E os cara, o, o cara que respondeu foi um dos caras que criou a linguagem. Eu falei: caralho, como assim? Uma, uma, uma pergunta mega noob, noob assim, e o cara respondeu. Bom, foi muito massa, mega aberta. Uh, tá, e a, a mensagem que eu gostaria de deixar. É essa aqui, ó. Cara! É, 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 é. Ainda dona... não... Ah, ah, ah. Vamos lá! Obrigado!